Presidente da Comissão G considera que o governo rala com Bolsa Habit também beneficiário lá de um aproveita rodiak. Mas que beneficiário sira halo protesta contra a decisão do governo nebe rala com Bolsa Habit ou de criar fali Bolsa Parcial, também considera lá justo, mas betuir Presidente da Comissão G, Parlamento Nacional trata assunto educação, juventude, cultura no cidadania. Durante ne beneficiário Barack McLaren aproveita bolsa refere hodiak nune ho implementação bolsa parcial ne beneficiário sira beleia seriedade atu foco no hadia sira nia prestação durante sira ne estudo. O sea no itom ba sira atu foco bit para sira bele continuo. Justo sere ma acontece la var sira uja iren hudi halimar. Hudi halimar depois objetivo nebe governo hakarak no objetivo nebe ina ama hakarak itala atinje. Hoy tenemos situación y tenemos se la sala cari gobierno halo reflexión va y tenemos por situaciones belefo subsidio parcial parcial ne significa la sala cari a tu fo va emanebe economía fraco maybe ni a uane hakarak duni a tu continuo ni estudio to finaliza porque itala belefo de va emanebe o condição da ladiak mas niamos da aproveita saída ma governo ndiak babe futuro basirania tinang ne conselho administração fundo de desenvolvimento capital humano prevê ona osan ho montante dólar americano tokonida pontuhat ba programa bolsa parcial INB bolsa refere governo 600% de manolo husi estudante sirania propinas no resto família maxelo rohimadia jamil santos ziemen.